Olá pessoal, quem fala é Jefferson Bueno, bem-vindos ao meu canal, tá? Já vou avisando já que para dar aquele joinha aí, aquele curtir para contribuir com a gente aí. E quem não for inscrito, se inscreva, quem já for inscrito, ative as notificações. Pessoal, o vídeo de hoje é único e exclusivamente para que eu possa me apresentar a vocês, tá? Infelizmente, eu fui instalar um software para poder fazer a gravação com o sistema PIP, né? Picture in Picture, que ficaria uma tela com a imagem da webcam. Acabou que esse software não funcionou no sistema operacional do MonstroBook e acabou fazendo parar a webcam. Então, resolvi gravar aí, como já ando gravando a tela aí do computador para vocês, tá? Então, gostaria aí de me apresentar logo mais, claro. Vou fazer aí um vídeo aí mostrando o rosto para que vocês conheçam a pessoa por trás dessa voz linda, maravilhosa aí. Mas brincadeiras à parte, vamos lá. Gente, meu nome é Jefferson Lúcio Bueno Silveira, tá? Eu adotei o nome Jefferson Bueno porque gosto disso desde a época do quartel, tá? Adotei o Bueno, né? Então, sempre gostei de utilizar Jefferson Bueno. E é claro, gosto do nome Bueno, né? Então, achei que ficou uma coisa bacana aí, deu uma combinação bacana. O que que motivou a eu fazer os vídeos do canal? Eu sou inscrito no YouTube desde 2012, tá? Desde 2012 sou inscrito aí no YouTube. E por que 6 anos depois eu resolvi fazer meus vídeos? Gente, fazer qualquer, não posso dizer assim, vamos colocar um nome porque não fique muito pesado. Fazer qualquer coisa, gravar qualquer coisa, qualquer um pode fazer. Agora você ter um conteúdo e conseguir manter esse conteúdo, isso sim que é difícil, tá? Então assim, diariamente eu faço alguns vídeos e tal, mostro alguns dos meus trabalhos, mas até que você consiga ter uma ideia do que, eu vou começar falando sobre isso. Eu vou abordar tais assuntos e eu vou conseguir manter isso daí. Então, o que é que acontece? Desde 2012, aconteceram várias coisas na minha vida, onde foi adquirindo novas experiências também, trabalhando com novas coisas e tal. Então, vamos lá. O meu canal, ele trata do quê? Alguns assuntos diversificados, tá? Seria o faça você mesmo, né? Seria alguns assuntos relacionados a elevadores, outros assuntos relacionados aí à elétrica, à eletricidade, que é na realidade a minha área. Apresentei alguns vídeos aí, eu fazendo algumas peças e tal, mas sou hobbyista, né? Eu faço isso por hobby. Eu tenho algumas ferramentas que me permitem eu criar o que eu quero, tá? Gosto muito disso e, claro, vou compartilhar isso no meu canal. Meu canal é destinado a quem? Qualquer um, de qualquer crença, de qualquer religião que queira acompanhar o meu canal, de cor, etnia, o que seja. Tá? Meu canal é destinado ao público, sem distinção de cor, raça e credo. Tá ok? Então, assim, quem me motivou, quem são minhas grandes inspirações para fazer isso daí? Primeiramente, são meus pais. Tá? Meus pais aí criaram 3 filhos aí. Eu sou do meio de uma linhagem de 3 filhos aí. Tá? Criaram os 3 filhos com muita dificuldade e eu vi nas dificuldades, meus pais se virando com o que eles sabiam fazer. Minha mãe fazia salgado, minha mãe fazia pão, minha mãe fazia bolo e sustentou a gente com isso. Meu pai trabalhou numa fábrica de materiais bélicos aqui no Brasil, chamada Engeza, não existe mais hoje. E essa empresa chegou a falir, né? Então, nessa falência, muitas famílias, muitos pais de família ficaram desempregados, ficaram sem empregos e, assim como ocorreu com meu pai, documentos ficaram retidos, né? Então, isso acabou complicando um pouco e foi bem naquela era conturbada, depois veio aquela questão do Collor e tal. Então, passamos um pouco de necessidade. Então, meu pai começou a criar artesanatos aí com palitos de dente, palito de fósforo, de sorvete. Gente, eu cresci vendo isso, sabe? Duas pessoas, um casal que um ajuda o outro, não desistiram, sempre fizeram tudo da forma mais honesta, tá?
que possa existir. E sem dúvida nenhuma, para mim são a primeira, as minhas grandes inspirações vêm dos meus pais. Eu tenho eles como exemplo de homem, exemplo de mulher e exemplo de casal. Então eu tenho meus pais ali como exemplo. Segundo, que motiva eu fazer isso são meus filhos, tá? Tenho 35 anos, tá? Sou pai aí de quatro filhos aí, três homens e uma menininha. A Pinha do Tacho, uma menina que era sempre foi meu sonho, né? Então, quando eu crio alguma coisa para o filho meu, eu vejo aquele olhar de volta assim, foi, nossa, que demais, né? Você consegue enxergar isso no olhar da criança? Isso para mim não tem preço. E aqui no mundo virtual, né, no YouTube, as minhas inspirações aqui vêm do nosso amigo Dantes, né, que acompanha há alguns anos já o trabalho desse cara excepcional, tá? É um profissional que eu comecei admirando o trabalho dele, depois fui vendo os vídeos, as lives que ele faz, comecei a admirar ele como pessoa, tá? Sempre apoiando aí as causas justas aí e mostrando o trabalho dele, as criações que ele também faz, tá? Quero muito um dia chegar ao patamar que esse amigo aí chegou, não em questão de inscritos ou isso ou aquilo, mas por conhecimento, tá? E a boa vontade de compartilhar esse conhecimento, tá? Então tem aqui o canal do nosso amigo Dantes Alves de Santana, tá? É um cara demais. Converso com ele, algumas conversas rápidas, me deu algumas dicas aí quando comecei a falar para ele que eu tava colocando alguns vídeos no meu canal e tal. Então é assim, é um cara que eu gosto muito, tá? De assistir o canal dele, de acompanhar o trabalho dele. É um cara demais, tá? Um cara super 10 aí. E o outro é o Jimmy Diresta, tá? Acompanho muito o canal dele. Não sei se estou pronunciando certo, se é Diresta ou não, mas acompanho o canal do Jimmy aí já tem alguns anos já também. Sou fã desse cara. Esse cara também é outro profissional sensacional. Cria algumas coisas assim, do nada, né? Você vê ele pegando uma madeira velha, daqui a pouco você vê tá um móvel maravilhoso. E é claro, como só sou inscrito no canal dele, eu entrei em contato com ele por e-mail, né? Gente, não deu nem 5 minutos para ele me responder. Não chegou a 5 minutos. Eu acho que ele recebeu o e-mail, pá, já me mandou a resposta e pum, já li. Fiquei muito contente que eu estava pedindo permissão se eu podia falar do canal dele. Quando eu fosse fazer a apresentação aqui no meu canal, ele simplesmente disse: por favor, faça. Gente, se vocês não sabem como é bom, que nem o Dantes. Dantes fazer um comentário no vídeo meu é uma honra. E o Jimmy me responder: por favor, faça. Assim, de uma pessoa que ele não conhece, de um dos milhares de inscritos que ele tem aí pelo mundo aí, para mim foi sensacional. Então aí, muito obrigado aí ao Jimmy Direto. Thank you, Jimmy. Ok? Então, tá aí o canal do Jimmy Diresta. Tá? Que nem eu falei pra vocês, é um cara sensacional. Faz umas criações loucas aí. Simplesmente demais. Tá? Simplesmente demais mesmo. Ele detém a própria marca, né? Então, é um cara aí excepcional. Então, meus amigos, qual que é a minha área de atuação? Eu venho de elétrica, né? Comecei com elétrica, depois fui instrutor de elétrica em algumas instituições, tá? Fui professor de elétrica residencial, industrial, comandos elétricos. E isso abriu muitas portas para mim depois que comecei a lecionar a elétrica. Para mim foi uma coisa que ajudou muito a minha comunicação, que eu sempre fui uma pessoa muito fechada, sempre fui tímido para ir nas primeiras aulas, foi aquela desculpa, foi aquela questão de será que eu vou conseguir falar, será que eu vou conseguir me apresentar para eles e tal. Isso não durou 3 dias, depois eu comecei a desenvolver e comecei a falar, e para mim foi muito bom. Depois eu parti para a área de automação. Tá, comecei fazendo montagens aí de painéis elétricos,
painéis com CLP, depois alguns painéis aí para a área de robótica, e fui me interessando mais pelo assunto até que eu fui parar no projeto RPU, tá? R de rato, P de pato, U de urso, lá na Argentina, na Volkswagen Argentina, onde eu fiquei morando 1 ano e 9 meses fora do país, tá? Comendo bife de chouriço, maravilhoso. Então, o que que seria o projeto RPU? Esse projeto, primeiramente o nome dele era RPU. Hoje vocês conhecem esse projeto como a picape Amarok. Então, ou seja, toda a parte da linha de produção, body shop, casamento aí de chassis com a caçamba, com cabine, a parte onde vai fazer a montagem aí do motor no chassis, eu conheço a linha de produção toda. Porque eu estudei toda a parte, fui lá para fazer as medidas da nova linha de produção, depois participei das montagens do painel, participei das programações desses painéis, tá? Onde tivemos aí, tive vários contatos com argentinos, alemães, japoneses, que você acha que você nunca vai conseguir chegar a esse ponto de conhecer esse tipo de gente trabalhando junto. Para mim foi uma experiência única também. Então eu fiquei 1 ano e 9 meses aí nesse projeto RPU, que é a Amarok hoje, né? Até desde a parte da desmontagem da linha de produção e até a montagem final, onde entraria essa picape para produzir junto com os carros que já produzem, né? Então fui para essa área aí. Depois, voltando para o Brasil, voltei a lecionar parte elétrica e tal. E depois fui parar também na manutenção terceirizada aí da General Motors e tal, e sempre mantendo essa parte aí. Aí resolvi não, caí de paraquedas no ramo de elevadores, tá? Caí de paraquedas numa empresa distinta aí chamada Conesp, já não existe mais. E depois passando por outras empresas, onde fui, entrei como oficial montador, depois passei para técnico, depois técnico de manutenção, líder, e cheguei até o cargo de supervisor, tá? Não fui além disso. E hoje eu tenho a minha própria empresa, é MEI, tá? Não é uma empresa gigantesca. Eu tenho um MEI aí, sou microempresário individual, tá? Tenho a minha empresa que chama KJ Lift. O que que eu faço? Eu executo algumas montagens de comandos terceirizando para outras empresas, tá? Faço algumas montagens, faço algumas consultorias e auditorias, tá ok? Então é isso que eu faço. E é claro, fabrico sensores para elevadores. Depois, mais para frente, nós vamos falar melhor sobre esse assunto, tá ok? Então é isso, pessoal. É um pouco aí da minha vida aí, tá? Para que vocês me conheçam. Infelizmente não funcionou o sistema Picture in Picture. E também a webcam do Monstro Book parou de funcionar por causa de eu ter tentado instalar esse software, acabou complicando. Depois, com o tempo, vou tentar consertar isso daí. E aqui, antes de finalizar, tá ok? Gostaria de mostrar para vocês aí alguns amigos e parceiros, tá? Então aí eu venho mostrar para vocês e gostaria de falar sobre a MiSelect, Excelência em Tecnologia de Pesagens. O que seria isso? Pessoal, eles desenvolvem sistemas de pesadores de carga para elevador, tá? O que permite a segurança do que das pessoas entrarem dentro da cabine e não deixar ultrapassar o limite de peso da cabine. Se ultrapassar, ele não deixa o elevador andar, tá ok? Então, quem desenvolve isso daí é a MiSelect, tá ok? Quem foi do ramo de elevadores aí deve saber do que eu estou falando aí. Eu vou só dar uma prévia, só falando aí. Ah, eu tô ganhando para fazer propaganda desse pessoal? Não, gente, não. Sabe por que não? O que eu estou fazendo é apenas uma retribuição pelo que eles já fizeram por mim. São essas pessoas que eu vou tratar agora aqui nessa tela, são pessoas que acreditaram no meu trabalho, acreditaram em mim, me deram um voto de confiança e isso para mim não tem preço, tá? Então tem o nosso amigo Johnny da MiSelect aí. Eu informei para ele que tinha acabado de me mudar, ainda não estava com ponto fixo e tal. Eu falei assim: Jefferson, quando você quiser gravar aqui falando sobre pesador, você pode vir aqui na minha empresa, nós te damos todo o suporte. Gente,
É demais isso, tá? É muito bacana você ver uma empresa do porte da Miselect oferecer o um espaço para você ir lá fazer seu vídeo para poder mostrar o produto deles. É simplesmente demais. Eu agradeço muito ao Johnny, tá? Da Miselect. E não esqueci não, hein, Johnny? Em breve aí nós vamos estar aí, né, na Miselect aí para a gente poder fazer nosso vídeo junto. Temos aí a WT Comandos, tá ok? Fabrica quadro de comandos aí. É outra pessoa excepcional. É um profissional que eu admiro muito pela humildade, pela boa vontade em querer ajudar o próximo aí. É o nosso amigo Atanabe aí, da WT Comandos, tá? Que eu tenho um carinho muito especial por eles aí. Já teve situações que eu tava mexendo em um comando que nem era da WT. Esse cara ficou comigo até quase 11 horas da noite me ajudando, me dando suporte. Então é um cara excepcional, merecedor de todo o mérito aí do que eu tô dizendo aqui. Tá? Ele é merecedor de tudo isso e muito mais. Então, um grande abraço aí, meu amigo Watanabe. Tá ok? Aqui temos também o pessoal da Scanship, tá? Que sempre aí me atenderam aí, me ajudaram nas necessidades aí. E sempre me responderam de pronto aí, sempre me ajudaram aonde minha necessidade ia, eles me acompanhavam. Então, são excepcionais também, o atendimento deles aí é sem igual. E temos aí a Elevcom. Tá ok? Pessoal aí da Elevcom, que já fiz até um vídeo aí de unbox que eu fiz aí com eles aí. E eu abri aí um pacote que eles me mandaram, um mostruário aí da botoeira nova deles aí. Super bacana. Então é assim. Mas você tá falando da WT Comandos e Scanship Tecnologia. São, vamos dizer assim, são empresas distintas, né? No mesmo ramo. Na mesma segmentação, então são concorrentes. Desculpa. Como eu disse para vocês, eu não estou aqui fazendo propaganda. Eu estou aqui falando das pessoas que merecem o meu respeito, tá? Que merecem minha admiração e nada mais justo eu, pelo que já fizeram. Quando o meu KINAI não era nem voltado para segmentação de elevadores, eles acreditaram em mim. Claro, eles sabiam da onde eu estava vindo, eles sabiam que eu trabalhava com elevadores. Mas quando o meu KINAI não era voltado para a segmentação de elevadores, eles acreditaram em mim, me forneciam o que eu precisava, me ajudavam, então são merecedores, tá, de todo o meu reconhecimento. Então temos aí a Miselect, a AWT, Scanship, a Elevcom e, é claro, eu pequenininho aí surgindo aí, mas se Deus quiser vamos crescer aí nesse ramo também. KJ Lift Elevadores, não dou manutenção em elevador, tá? A minha única função é criar alguns periféricos que possam ajudar aí no funcionamento desses elevadores, tá? E dar suporte, fazer um atendimento avançado e tal. Então é isso aí, pessoal. É um pouco sobre mim aí, tá? Falei um pouco de cada um que poderia receber o meu respeito. Tá? No caso aí dos que eu citei anteriormente aí. Então eu espero que vocês tenham gostado aí, tá ok? Amanhã, hoje é sexta-feira, tá? Hoje é sexta-feira aqui, vamos lá, dia 25 do 5, tá ok? Amanhã nós vamos voltar a abordar assunto de elevadores e eu vou tentar seguir uma programação na semana aí, separando um faça você mesmo, separando elevadores, separando algumas dicas. E aos domingos, tá? Aos domingos eu pretendo fazer vídeos voltados somente para nossas amigas aí, nossas inscritas, que querem aprender aí como é a melhor forma aí de identificar um defeito numa lâmpada, interruptor, qual a melhor forma de trocar, como eu informei, a nossa amiga tinha enviado a dúvida sobre a tomada, que era qual era melhor aí para ela colocar na cadeira. Ela ainda tem até aqui a dica sobre eletricidade, tomadas padronizadas, né? Então é isso daí, pessoal. Depois que a gente começar a se alinhar, eu receber ideias de quem foi inscrito aí, por favor, quem tiver ideias aí do que gostaria de ver nos canais aí, eu agradeço. Tem algumas ideias que o meu amigo Kleiser aí me mandou de Limeira, né? Kleiser me mandou algumas dicas aí para falar sobre assuntos voltados a elevadores. Vou abordar esses assuntos, tá ok? Então, espero que vocês tenham gostado da minha apresentação para vocês, eu falando um pouco sobre o Jefferson Bueno para vocês. Tá ok?
Quem gostou aí, não esquece de deixar seu like. Quem não for inscrito, se inscreva. Quem já for inscrito, ative as notificações para ficar por dentro dos novos vídeos. Tá ok? Sempre eu finalizo o meu vídeo com um pedido de inscreva-se, né? E ative as notificações. Mas devido à paralisação dos caminhoneiros, tá? Sou totalmente adepto a isso. É claro, a opinião cada um tem a sua e devemos respeitar de cada um. Então, a minha opinião é que eu sou totalmente adepto ao que eles estão fazendo, ok? Estou com os caminhoneiros. Então, hoje, ao invés de eu encerrar com a tela da inscreva-se, hoje eu vou encerrar de outra forma, tá ok? Meus amigos, agradeço a todos aí. Fiquem todos com Deus. Até a próxima.